Fala galera, beleza? Bom, hoje galera, eu estou aqui com vocês para fazer um vídeo de Minecraft PE jogando na City amaldiçoada do Antic 303. E bom galera, continuando aqui com a nossa série, vamos lá né vamos lá pro vídeo. Mas mano, se inscreva no canal, deixa um like, compartilha esse vídeo para alguém da sua família. E galera, me desculpe se eu estiver muito rouco, que tô com aqui tá meio frio onde eu moro. Não, tá frio. Hoje eu tô aqui, mano, pra mostrar essa cruz pra vocês. Que naquele vídeo lá que eu tinha gravado, agora que eu tô fazendo um quadro diferente da minha série, né? Do City 303. Mano, olha isso aqui, velho. Olha o que apareceu aqui, velho. Caraca, uma cruz. A cruz do Lick. Então, galera, eu tô em dúvida por causa que... Mano, olha o bioma que eu tô pra ter uma cruz. Deserto, velho. Caraca. Eu já consegui várias outras coisas, né? Consegui maçã encantada, enderpeel. Matei bastante enderman nessa cidade de noite, velho. Tem muito bicho pra nós matar. E eu consegui algumas flechas. Mas foi difícil porque eu tive que ir numa caverna ali atrás. Depois eu mostro pra vocês, galera. Vamos deixar aqui. Acho que não tem nada. Ah, aquela casinha lá que eu morava. Tá ficando de noite. Quando fica de noite aqui no Minecraft, né? Nesse coisa, você tem que ficar com a espada na mão. Mano, eu vou botar aqui. Tem que tomar cuidado. Eu vou andar olhando pro chão. E se tiver um enderman aqui, né, velho? Já era. Então, mano, deixa eu botar isso daqui onde tem que ficar. Toma cuidado, velho. Pois não, mano. Véi, eu vou ficar aqui, mano. Aqui com as ovelhas. Tô com medo. Ficar aqui. Pera aí, galera. Eu vou pausar o vídeo aqui. Minha mãe tá me chamando. Pera aí, galera. Voltei, galera. E bom, mano, minha mãe tava me chamando aqui, né, velho? E bom, eu voltei. Eita, velho. Oxi, tá fazendo? Que doido. Ah, é verdade. Aqui. Ah, véi. Poxa, mano. Eita. Eita, véi. Galera, mano. Véi, tô arrepiado. Mano, eu tô falando sério. Que isso, véi? Oxi, véi. Mano. Ah, não, tô com medo. Eu posso ter espada de diamante, escudo, picareta. Ah, flecha. Eita, desculpa, ovelha. Não tô falando coisa. Eu posso ter cenoura. Eu posso ter isso. Eu posso ter maçã encantada. Véi, mano, eu vou morrer no mesmo jeito. Mano, posso comer maçã encantada? Vamos lá. Caraca, velho. Clareou tudo, velho. Céu inteiro clareou. Eita, velho, meu mapa abriu do nada. Que delícia, cara. Mano.